Olá, um ótimo dia para você. Seja bem-vindo ao nosso Manhã da Piedade. Já estamos ao vivo aqui na sua TV Horizonte, nesta manhã de quinta-feira. Hoje é dia 11 de julho de 2019. E olha só, hoje é um dia especial. A Igreja Católica, né, celebra o dia de São Bento, este santo que nasceu lá na Itália no ano de 480. Gente, ainda jovem, ele foi para Roma estudar. E nesta cidade se dedicou ao estudo da Bíblia. Bento teve uma vida de muita oração e também de penitência. E construiu um mosteiro onde instituiu a regra beneditina, né? Que tem como lema, ora e labora, reza e trabalha. Este santo, gente, morreu no ano de 547. Então, nossas orações, nossos agradecimentos, pedidos hoje a São Bento, que é o santo protetor desta quinta-feira. E olha só, o nosso programa nesta quinta-feira, mais uma vez, está muito bacana. Foi produzido para você com muito carinho. Hoje é dia de música, você já sabe, né? Toda quinta-feira aqui no Manhã da Piedade tem a participação do nosso querido Juninho Deusemi. Ele que escolheu uma canção muito especial, mais uma vez, para refletirmos aqui sobre a letra, né? O que tem a ver aí com o nosso dia a dia, né? Com o nosso cotidiano, é daqui a pouquinho. Bom, e o brasileiro é um povo empreendedor por natureza, não é verdade? E muitas mulheres têm sido protagonistas nessa questão. Então, nós vamos conversar aqui no programa com duas irmãs que não só empreendem, mas também ajudam outras mulheres a serem empreendedoras também. Elas têm muitas dicas legais para repassar para você aí de casa. E hoje também vamos falar sobre adoção tardia aqui no Manhã da Piedade, né? Ou seja, adoção de crianças maiores. Nossas convidadas integram o GAPA, que é o Grupo de Apoio de Pós-Adoção. Grupo de Apoio Pós-Adoção. Tem também a reflexão do Evangelho do Dia com nosso arcebispo metropolitano, Dom Valmor Oliveira de Azevedo, e a consagração à nossa mãezinha, Nossa Senhora da Piedade. Gente, mas antes de tudo isso, vamos começar o dia bem informados, né? Vamos ficar conectados com o que acontece no Brasil e também no mundo. Então, vamos direto à redação da Rede Catedral de Comunicação Católica. Hoje, quem conversa conosco é a repórter Michele Marie. Bom dia, Marie. Bom dia, Círia. Bom dia para quem nos assiste também. Então, Michele, não poderia ser diferente mais uma vez. Vamos falar de reforma da Previdência. Após tantas discussões, muita conversa, virou uma novela isso, né? Foi aprovado em primeiro turno, né? Exatamente. Tivemos aí mais um passo, né? Mais um avanço nas discussões sobre a reforma da Previdência, Círia. O texto base da reforma da Previdência, ele foi aprovado ontem em primeiro turno na Câmara dos Deputados por 379 votos a favor e 131 contra. Hoje, a Casa vai analisar pelo menos 14 propostas de alteração dos destaques, que é um instrumento usado aí para poder mudar o texto do relator quando se deseja também discutir um ponto um pouco mais divergente dessa proposta. A alteração do destaque, ela ocorre se houver, no mínimo, 308 votos a favor. Então, a gente está aí, foi aprovada a votação em primeiro turno. A gente segue para essa análise, né, das alterações desses destaques, vai para a votação em segundo turno na Câmara dos Deputados e aí só depois desse processo, Círia, é que segue para análise lá no Senado. Lembrando que a reforma da Previdência é considerada uma das principais propostas da equipe econômica do governo Jair Bolsonaro para poder sanear as contas públicas do país. Tá certo, ainda tem trâmite todo aí pela frente, né, Michele? Exatamente. Michele, agora vamos falar de futebol. Afinal, hoje é dia de clássico aqui em Minas Gerais, né? Dia que as torcidas ficam bem divididas aí. Tem Atlético e Cruzeiro entrando em campo logo mais, né? Atlético e Cruzeiro, hoje é dia de clássico no Mineirão, às 8 horas da noite. Os dois se enfrentam em busca de uma vaga na semifinal da Copa do Brasil, né? O jogo de volta, lembrando, né? O primeiro acontece no Mineirão e o jogo de volta está previsto para acontecer no Estádio do Independência na próxima quarta-feira, Círia. No jogo de hoje, o Cruzeiro ele tem mando de campo, né? Então, é aí o maior volume, né, de torcida e ele vai em busca da vitória para poder superar, né, e amenizar uma das piores, né, e das principais crises institucionais que o clube vive nesse momento. Já o Atlético vai em busca da vitória, tentando prolongar aí a boa fase vivida depois que assumiu o novo técnico Rodrigo Santana.
Bom, que vença o melhor, então, logo mais, né, Michele? Exatamente. Michele, vamos falar de uma notícia bacana agora, né? Queria que você explicasse melhor pra gente. É um barco hospital do Papa Francisco aqui no Brasil? Que história é essa? Exatamente, Círia. É um barco hospital do Papa Francisco. Ele foi projetado e construído no estaleiro da empresa gerencial de projetos navais em Fortaleza, lá no Ceará. E o barco, esse barco hospital, ele partiu em expedição no início agora desse mês de julho, para a cidade de Óbidos e Juruti, no estado do Pará. O barco hospital, ele é uma proposta, né, da Igreja do Brasil, e a ideia é que ele leve, né, faça um percurso aí pelo Rio Amazonas e leve atendimento médico a comunidades ribeirinhas de 12 municípios, beneficiando cerca de 700 mil pessoas. Então, bastante gente aí pode ser atendida por esse projeto, que foi planejado para ter ambulatórios, laboratórios, blocos cirúrgicos e também alojamentos para os profissionais da área da saúde. O barco hospital Papa Francisco, né, que leva aí o nome do pontífice, ele vai ser lançado oficialmente no dia 17 de agosto na cidade de Belém do Pará. Né? Então, ele começa essa expedição agora em julho, lá no Pará, e vai ser lançado oficialmente em agosto. E os trabalhos de atendimento à saúde das comunidades ribeirinhas do Baixo Amazonas começam no mês seguinte, no mês de setembro. Ah, muito bacana, né, esse projeto. Michele, vamos falar de defesa da vida para encerrar o nosso bate-papo nessa quinta-feira. Vai acontecer um simpósio sobre esse tema, não é isso? Um tema fundamental, né, muito. Círia? Estão abertas aí as inscrições para o terceiro simpósio mineiro em defesa da vida, realizado pela Casa Mãe Oásis da Imaculada, com o tema nesse ano Família, Sociedade e Defesa da Vida. O evento ele acontece no auditório da PUC Minas, né, no campus Praça da Liberdade, no dia 10 de agosto, de 8 da manhã até às 6 da tarde. A proposta é fazer uma partilha aí de conhecimentos filosóficos, teológicos e científicos a respeito da vida e também da família. Estão confirmadas presenças muito importantes. Uma delas é a presença de Dom Otacílio Ferreira de Lacerda, que foi o bispo auxiliar, né, aqui da nossa Arquidiocese de Belo Horizonte e recentemente nomeado para a Diocese de Guanhães, e também de Dom Ricardo Roupes, que é o presidente da Comissão Episcopal Pastoral para a Vida e Família da CNBB. As vagas, lembrando, né, Círia, que as vagas são limitadas, e mais informações sobre como poder participar desse evento estão disponíveis no site oasisdaimaculada.com.br e também pelo telefone 31-3384-7932. Repetindo, DDD 31, telefone 3384-7932. Ah, muito bacana esse evento, que vai ter participação, inclusive, do bispo auxiliar da nossa arquidiocese, Dom Otacílio Ferreira de Lacerda. Michele, muito obrigada mais uma vez pela participação e um ótimo dia. Ótimo dia, Círia. Tchau. Tchau, tchau. Você aí de casa, vamos falar sobre a Faço Parte agora? Pois é, eu quero reforçar com você mais uma vez a importância da sua participação nessa campanha que ajuda tantas pessoas. Essa campanha, a gente precisa da sua ajuda, viu? Para o boleto deste mês de julho. Junto com a Faço Parte, né, você pode transformar a vida de muitas pessoas. Então, por isso, essa sua ajuda é tão importante, ela é necessária, né? Para que continuem as obras de amparo às pessoas mais carentes, aos mais pobres. E por falar nisso, quero convidar você que ainda não faz parte a acessar então o site e conhecer todos os projetos sociais da nossa Arquidiocese de Belo Horizonte. Para acessar é muito fácil, façoparte.com.br. Contribua para o mundo melhor então por meio desta campanha. Você também pode ter mais informações sobre a Faço Parte pelo 3319-6111. 3319-6111, o código de área é o 31. Não deixa para depois não, viu? Ligue o quanto antes para você ter mais informações e colaborar com esses projetos tão importantes da nossa Arquidiocese. E agora está na hora de mais destaques aqui no Manhã da Piedade. Vamos saber o que a equipe da Rádio América AM 750 está preparando, né, na programação para esta quinta-feira. E hoje conosco está Paulo Azeredo. Bom dia, Paulinho. Tudo bom, Cid? Tudo ótimo. Maravilha. Bom dia para você, telespectador. Vou quebrar o protocolo aqui um pouquinho hoje, hein? Diga lá, Paulo. Como pai coruja, que eu sou, né?
Tem que mandar um beijo pro meu filho hoje. Tá assistindo lá, o Pedro? Um beijo, Pedrão. Tá fazendo aniversário, Pedrão. Olha! Hoje, parabéns, filho. Beijo do papai aqui, tá Muitas bom? Felicidades saúde pra ele. Saúde então, pro Pedrão. Nasceu no gosta, dia de viu, São filho? Bento. É, isso, dia de São Bento, é, exatamente. Que São Bento ilumine aí. Então, Paulo, agora falando dos destaques da América M, o que, que nós temos hoje? Vamos lá, então. Na América M750, vamos destacar aqui o Jornada Jovem, que é um programa que vai ao ar às sextas-feiras, né? Às 8 da noite. E amanhã a gente vai falar um pouquinho da peregrinação, a 24ª, que vai acontecer da juventude lá no Santuário de Caeté, né, de Nossa Senhora da Piedade. Vai acontecer no mês de agosto, dia 15. A gente vai comentar um pouquinho, conversar com o Renato de Souza, que é o coordenador da peregrinação, já convidando os jovens a participar, tá, informar as caravanas, né? Ok, dia 15, então. Dia 15, 15 de agosto. Dá para se preparar aí, um mês, dá, né, dá para se programar, tem muito tempo pela frente. Um pouquinho mais de um mês. E vamos falar também no Sotaque Mineiro do próximo sábado sobre a vida do cantor e compositor, o Maicon Souza. Ele nasceu no Vale do Jequitinhonha, vai contar aí várias histórias, né, dele como cantor e compositor lá no Vale do Jequitinhonha. E também vai falar sobre o seu primeiro disco, Meu Quintal, que acabou de ficar pronto, saiu do forno agora. E vai ser destacado aqui no Sotaque Mineiro, com a Lina Freire, que vai ao ar a partir das 2 da tarde no AM750. Isso sábado, né? Isso no sábado. Mais algum destaque, Paulo Azeredo? Ah, hoje eu vou falar do Tribuna Livre, então, né? Você comentou okay aí com a Michelle, né? Sobre a reforma da Previdência, sim, a gente vai falar sobre isso, mas tem uma questão que está passando meio em branco, votação hoje, hein, Cília? Pois é. MP801. Vai mudar muita coisa também nas leis trabalhistas. Tem que ficar muito atento. A gente vai destacar hoje no Tribuna Livre. As pessoas ficam voltadas para essa questão, para essa discussão da... Se esquece um pouquinho da das outras da coisas, né? E eles estão passando aí meio que por debaixo dos panos. Então, a MP, Medida Provisória 801, fique ligado. A gente vai destrinchar um pouquinho hoje. Pode mudar muita coisa também vai na mudar vida muita dos coisa trabalhadores, né? Paula Azeredo, muito obrigada mais uma vez pela participação e um bom dia. Valeu, Círio. Um abraço para você e para o telespectador. Você de casa pode acompanhar tanto a Rádio América quanto a TV Horizonte acessando, baixando aí no seu smartphone, no seu tablet, né? O aplicativo Rede Catedral. É de graça, viu, gente? Você vai baixar e acompanhar com muita facilidade aí a nossa programação. Outra opção também para você assistir o Manhã da Piedade é pelo Facebook da TV Horizonte. facebook.com/TV Horizonte Oficial. E não se esqueça de se inscrever lá no nosso canal no YouTube também, viu? youtube.com/Manhã da Piedade. Bem, agora a gente vai fazer uma pequena pausa aqui no Manhã da Piedade. Vamos para um rápido intervalo comercial. Enquanto isso, mande mensagens aqui pra gente. 996-42-8473. Tá bom? Daqui a pouquinho, no próximo bloco, temos a participação do Juninho Deusemi com música. Até daqui a pouco.